coisa linda. Ela vai, vai que vai. Tá na hora do meu remédio. Vai dar que dá. Acabei de chegar de LA, menina. LA, que além, louca. Vai, doutora Paula Lins descobriu a cura da celulite. Vem aí, uma novidade que vai enlouquecer a mulherada. Literalmente. Senhoras e senhores, doutora Paula Lins! Ela morreu. Não, não, não! Minha filha, eu não morri! Será que tem alguém aí em cima que possa me responder? Olha o vexame, minha filha. Você tá me vendo, doutora Paula? Não me diga, a senhora morreu. Você precisa parar a distribuição do milagre. Francis, me escuta! Oh, você tá viva, não é possível. Rapazinho! Para! Parece que é um fantasma. Não existe uma caixa de milagre imediatamente. Estou aqui esgotado. O que é que custa você me ouvir? Sai, posto! O milagre era pra ser um sucesso, eu fiz tudo direitinho. Todo mundo erra. Eu não erro! Eu não errava. A minha mãe tá aqui. Então sua célula voltou do além. Ela nunca foi, ela ficou no limbo. E do limbo ficou a sua avó. Eu, criatura? Tesão, ué! Vou cantar e depois eu quero comer a sua rabada. Comer a rabada da tua mãe, palhaço! Opa! Será que dá pra você se cobrir, hein? Eu morri, mas eu não estou morta. Eu vi. Me viu? Eu vi a Glória. Linda de morrer. Eu morri antes da hora. Eu preciso voltar. Eu tô aqui, ó. Breve nos cinemas. Hi, I'm Lisa, and today I've got some interesting facts from Rocky. Did you know the scene where Rocky Balboa points out a mistake in the poster at the match venue was unscripted? Sylvester Stallone was forced to add the line because the art department made a genuine mistake. And to close out, Rocky was shot in just 28 days. Not bad, hey? Okay, now don't forget to keep it tuned to our channel for all the latest trailers and movie news.